Fala, fala pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Marcos Alexandre por aqui, mais um videozinho para o né, canal aqui da PantherBets ou da Goal, enfim. É um, é um local onde a gente busca, através dos Excel, é, levar informações cada vez melhor para vocês. Né? Melhorando cada vez mais nossa ferramenta, melhorando cada vez mais nossa condição de criar critérios, de criar métodos, porque não se cria métodos e nem critérios se você não souber o que está fazendo e vendo as possibilidades de fazer isso virar um método, tá? Mas antes de eu passar esse videozinho aqui, no caso é a, a, é o um vídeo bem rápido, tá? Não vai ter tanta coisa, não vou mostrar muita coisa, porque o outro vídeo já foram 25 minutos lá de muita informação também é, você pode baixar a planilha por lá mas eu vou deixar o link nesse aqui também mas você aqui é para justificar que realmente os critérios ele funcionam tá e dificilmente é você vai ficar atordoado nesse caso é que eu posso dizer é para quem não gosta das planilhas automatizadas como a, a a Panther Bets ou a da BTTS que já fazem tudo isso automaticamente. Só que lá não é por esses critérios, tá? Porque eu não tinha colocado, não tem como colocar nas planilhas esse critério. Então eu acabei colocando é, esses critérios aqui nessa planilhinha e repassei para vocês gratuitamente. Então não tem como colocar lá? Não sei ainda. Eu vou estudar como é que eu faço para incluir. Elas nas planilhas automatizadas. É óbvio, se eu passar para automatizada, aí eu não posso mais fazer a doação. Então por isso, é, vou deixar mesmo na free, tá? Aqui no free mesmo para que você possa, todos possam baixar e ter seus lucros. Aqui no caso é prova de, de no caso a prova de eficiência dessa, é, no caso desses critérios e esses métodos. No caso aqui, gente, é assim, não é meu. Tá? Eu não desenvolvi esse método. Esses critérios não, são, não foram criados por mim. Eu apenas encontrei como repetir. Se quiser ter o um vídeo aí, né? vai ficar um cardzinho do vídeo aí. Você pode ver no vídeo lá. Da, da primeira que eu falei sobre a planilha e tudo. Mas vamos lá os jogos que eu separei com ela. Que até agora ela está dando greens. Tá? Ela está. Foram jogos que eu entrei de verdade. Tá, não foi porque eu entrei. Agora eu entrei com gestão de banca. Eu não entrei tentando ser o, o das galáxias. Não. Eu entrei com a minha gestão de banca. Entrei com a minha porcentagem que eu uso. Para mim não ser surpreendido por esses times. Volto a repetir. O BTTS é um bom mercado. Porque ele tem, neste caso. Uma odd boa que pode passar aí de 2,20 e aí de repente acontecer um gol lá pelos final, no finalzinho do jogo, dependendo de como você está trabalhando é, esses, é, esses critérios juntamente com a sua, com a sua gestão de banca. Então eu separei aqui os jogos e depois eu vou explicar como é que você pode, porque tem algumas pessoas que o Excel parece que não está deixando é, fazer a colagem normal pelos botões comigo aqui funciona legal com outras pessoas funcionam normal para outras já dá um probleminha mas você não vai ficar sem usar a planilha eu vou te ensinar aqui a fazer do método é cavernoso no caso é um tempo antigo aí era a forma de uma colagem especial que existe dentro do excel que pouca gente usa hoje porque a gente já sabe criar macro aí fica mais fácil da gente fazer essas colagens com mais qualidade apenas em um clique Tá? Mas eu vou ensinar você a fazer e também o efeito é o mesmo. Mas eu vou aqui antes de, de colocar é, para você o, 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 como é que você tem que colar, só mostrar aqui a prova de eficiência desse, desses critérios. Tá? Até agora foram 5 jogos e apenas um RED. Tá? O Bepelins contra o Vorn, no caso lá da, da Áustria, aconteceu. O BTTS daqui foi 3 a 2. Depois nós fizemos o Amsterdam contra o Áustria de Viena, 2 x a 1 saiu para o Austria de Viena. Dois, dois um, Austria de Viena. O Lefness contra o, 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 o Wurtmas, o Wurt, mas agora está o jogo terminou 3 a 0 foi o Red que a gente tomou. Tá tendo agora o Clevenfurt contra o Alk in Bruck, tá, tá acontecendo esse jogo, mas está dentro do nosso, dos do nossos critérios. É, li, li, é o Liberec contra o Jablonec. Esse também estava dentro dos nossos critérios, bateu 14 em cima, mas bateu Green. O de Lava contra o Blasco também estava dentro dos nossos critérios. Também ali bateu 4 a 1 no caso para o Blasco, que não era o favorito, mas acabou vencendo. O outro jogo foi o Lugby e o Horsens, tá? O Horsens, ele é da Dinamarca, aconteceu também. O jogo está rolando, está com 70 minutos, mas já bateu o BTTS folgado igual calça de palhaço. É o Codin contra o Fredericia, também da Dinamarca. Só que esse jogo ainda tá rodando, tá? Tá rodando e vai bater agora um BTTS nesse exato momento. Olha só, no último minuto, tá? Quando eu tô gravando aqui, ele tá bem aqui. Ele está aqui. É o Césio contra o Jovem AZ. Então, nós vamos colocar um Gzinho lá para dizer que bateu o green. Já são seis greens contra um Red até agora. E o Duisburg contra o ver que está acontecendo agora da Alemanha. O Mansfield contra o Colchester, que é um jogo da da primeira da segunda liga da Inglaterra. E o Coventry contra o Birmingham. Tá? Esse jogo também é da, da, da Championship. Da Inglaterra você pode encontrar aí. São jogos que ainda estão pendentes. O jovem, o Trash contra o Helmand também está dentro dos nossos critérios, como o Maastricht e o Jovem. O Jogue PSV e o Letia no caso contra o Slack. O Scroll bateu também. Olha só, tá aqui ele lá embaixo. Aqui, peraí, tá aqui. 3 a 2 para o Letia Tá, então vamos botar o Gzinho lá. Tá, então são sete greens contra um red. Até o presente momento, nós temos quantos jogos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 jogos. E, no caso, já aconteceram 7 reds. Aqui já está na hora de parar, né? Quando está muito green desse jeito, já está. Mas, como a gente está, eu só fiz até aí e deixei o engatilhado o Glevenfurt e também deixei o Mansfield contra o Colchester. Eu vou ver até onde vai. Ah, e deixei o Fredericia também engatilhado. Os outros eu não deixei. Eu ia fazer durante a normal do jogo para ver como era que estava desandando. O jogo, se estava lá e cá, se os times estão se atacando muito. Mas veja a consistência aí né, dessas, desses resultados. Tá? Ah, mas vai, vai ser todo dia assim? Cara, eu não tenho como dizer que vai ser todo dia assim. Nem você, que é o cara dos caras, vai saber se vai ser dia bom de fazer aportes, tá Nem todo dia é bom, nem todo dia também vai ser o um mar de rosa, mas vai ter dia que é o um mar de rosa mesmo, tem dia que você bate acerta tudo, tem dia que você não, não consegue fazer as entradas o pensamento está disperso, é, você não está com tanta atenção quando tiver assim, não aposta, não entra, não faz o teu trade vai-se embora, vai tomar tua cerveja, vai assistir um filme vai brincar com a tua família, então, porque aqui o negócio pega se você não usar a sua gestão, seus critérios, seus métodos, e você ter um bom domínio é, mental, cara. Você tá com a mente boa, tá com a mente tranquila, aí você pode fazer sem sombra de dúvidas. É só uma dica: o dinheiro é seu, você faz o que você achar por melhor, né? É, cada, um é, cada cabeça é a sua sentença. Mas a gente tá com uma estradazinha boa, a gente pode dar essa dica para vocês. Então tá aqui. Para quem, ah, mas isso não existe, é só planilheiros. Ah, tá, tá aí os critérios batendo, enquanto os outros ficam batendo cabeça, né? Então a gente procura melhor melhorar cada dia mais é, essa condição da gente poder entrar. E, e me deixa muito feliz, porque eu consegui levar isso para dentro de uma planilha. Agora vamos ver como é que faz se seu botãozinho aqui não está prestando, tá bom? Já mostramos aí que tem uns jogos que tá batendo. Deixa eu fechar aqui vamos lá para o Botafogo, Bragantino e Botafogo hoje você copia os seis, né? como eu já falei você vai copiar normal copia, em vez de apertar no botão que daria certo aí alguns dão certo e outros não dão certo você vem só aqui onde tem a primeira data e aperta com o direito ele vai abrir colagem especial. Tá vendo aqui? Ó, formação: fazer correspondência com formação de destino F. Tá? Se você apertar aqui na, na formatação original, vai dar erro. Agora, se você vir aqui, vai estar tá tudo beleza. Ó, pronto. Colou como se tivesse apertado o botão. Vamos fazer a mesma coisa no outro. 3, 4, 5, 6. Tá? Em vez do botão, eu vou aqui na datinha, coloco o segundo botão, tá vendo aí? Fazer correspondência com a, forma, com a formatação de destino. Pronto, já colou. É a mesma coisa, o mesmo efeito, cara. 3, 4, 5, 6. Colar aqui com o direito, ó. Fazer correspondência de formatação no destino F. Aí. Ah, vamos agora aqui, vou pegar aqui o Bahia fora, até agora tá até interessante. 3, 4, 5, 6, eu vou colar aqui logo com Ctrl C que você pode fazer isso. Aí eu venho aqui, olha só, segundo botãozinho, colou, Bahia tá lá, pronto, já colou. Quer dizer que vai estar tá dizendo aqui que pode bater, né? Que possa haver aqui um BTTS, por quê? De 2 a 3, está muito próximo. É muito parelho. E o Bragantino é um time muito agressivo. O Bahia não deixa, por, não deixa também ficar por trás, que é um time também muito agressivo. São dois times que gostam de correr muito dentro de campo, procurando espaço, invadindo a grande área. Gostam de chutar fora da grande área. Então, são dois times que tem tudo para bater um BTTS. Se não quiserem fazer gol, aí o problema é dos jogadores, né? Mas eu vou até ressalvar esse registro. tá? Então bem simples de fazer, tá bom? Aqui, ó, muito simples de fazer. Não tem nada demais, nada de segredo aí. Não tem nenhuma dificuldade de você fazer isso. Se caso você não esteja conseguindo colar normal, a planilha vai ter o mesmo efeito, vai acontecer os mesmos resultados, tá certo? E vamos ver aqui o que é está acontecendo, que saiu muito gol enquanto eu falava. O Duisburg tomou o terceiro. Bateu o Frederícia, né? Já tinha batido o Jong. Então vamos lá no Frederice. Botar aqui o Frederice. Mais um grinzinho. 8 contra um. Estou esperando aqui o Clevenfurt. Se não der, vamos ter o primeiro red, né? Que terminou. Beleza. Então, gente, é isso. Basicamente é isso. Em tempo real saiu até um grin aí. Então. Não temos que duvidar de algo que já existe há muito tempo e parece que é muito consistente realmente. Pela minha visão, pelo que eu acompanhei, porque eu comecei desde o começo do ano a ver esses critérios, ainda abandonei, depois voltei de novo, mas sempre dando uma observada com muito carinho para um dia levar para vocês algo que sirva. Eu não venho para cá para encher linguiça, não, tá? Para ficar pegando like, para ficar ganhando é, dinheiro do YouTube, não, nada disso. Não, eu quero vir aqui para ajudar. vou para encher linguiça? nem preciso nem abro minha câmera, tá certo? Então, eu agradeço demais, mas só que me deixa triste é que no outro vídeo, cara, muito muita gente foi lá, baixou a planilha, mas não dá o like. Aí não dá, às vezes dá, não dá vontade de trazer nada, sinceridade de coração. Não dá nem vontade de voltar. Mas como a gente gosta, ama o que faz, a gente vem. Mas eu peço aí, por favor, pelo menos um like, deixa o like para que outras pessoas possam ver e o YouTube possa te, te localizar. Quando a gente tiver alguma coisa aqui para te ajudar, se inscreve no sininho. Eu não tenho. eu não, Meu canal não é remunerado. Eu não preciso. Então, gente, cara, dá uma força aí, né? Dá uma força. Já mais de. Eu olhei aqui hoje. Mais de 109 pessoas já baixaram a planilha. Mais de 109. E olha os likes quanto tem lá. Pô, Brincadeira, né? Brincadeira, né? Mas tudo bem. Bola para frente. Mal quero é que você ganhe green. Aí depois a gente conversa. <laughs> Beleza? Vou lá. Valeu, galera. Obrigado, tá aí portanto aí uma explicação. Show de bola. Muito obrigado pela a compreensão. Lembrando, se inscreve no canal, se o sininho, tá bom? Fui.